galera, aqui é o Guilherme trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom, galera, hoje eu tô gravando um vídeo aqui de Brawl Stars, nova atualização de Natal. Fazia muito tempo que eu não jogava. Então vamos já coletar o nosso duplicador de ficha. Minha irmã coletou pra mim sem querer o Edgar, né? Ela clicou ali, daí sem querer coletou o Edgar. E eu perdi muito troféu, galera, vocês não têm noção. Porque todos os meus Brawlers estavam na classe 20, né? Daí eu perdi troféu com todos, entendeu? E esse é o Edgar, galera. Aqui eu apresento Edgar, galera. Mas, ó, vamos coletar isso aqui, essas coisinhas. Calma aí, galerinha. Então, galera, eu comprei pontos de poder aqui pra Rosa. E agora eu acho que ela tá nível máximo. Acho que ela tá agora nível máximo. Eu vou tentar melhorar ela. Vamos ver se eu consigo. Ah, não. É poder máximo mesmo, gente. Não tá poder máximo, não? Poder máximo na Rosa, galera. Maravilha. Posso ganhar poder de estrela dela agora. Muito bom. Então, já conseguimos uma coisa já aqui no nosso vídeo. Maravilha. Vamos coletar esse novo evento aqui. Não, presentes não. Vamos jogar um solo com o Edgar. Vamos ver como é que ele é. Se ele é bom, se ele é ruim. Vamos ver aqui, né, galera? Bora lá. Vai começar. Começa. Olha, ele carrega ult sozinho. Maravilha, muito legal. Opa, tá travando. Vale, não vale isso não. Muito bom, achei muito da hora o ataque dele, gente. Ele só tem o Edgar na minha partida. Que horrível, né? Ah, ele é verdade, agora eu ia tentar atirar de longe, mas ele não atira de longe, ele só atira de perto. Que é uma crueldade com os Edgares. Olha, dá pra mim pular, gente. Puxei. Bateu. Ai, tô mais rápido, gente. Parece que eu tô mais rápido. Olha, um Edgar pulando no outro, o outro fugiu. Que isso, galera, o Edgar é muito apelão. Ele cura a vida. Eu vou sobreviver. Eu morri. Ah, não, foi muito ruim. Por que que foi? Mas, ó, pra que tá eu demorei muito, ó. Muito pra voltar pro Brawl Stars. Então, tipo, eu fiquei uns 5 meses sem jogar Brawl Stars. Né, eu tinha lá 19 mil pra ver se tava com os 20. Sai, sai. Ai, sai. Olha, é bom já de Edgar. Já é meu melhor brawler, gente. Nunca julgue eu. Voltando pro Brawl Stars. Nem sei mais como é que anda nesse Brawl Stars, nesse jogo aqui. Chamado Brawl Stars, nem sei mais como é que anda. Tô aqui, né? Não pode tentar jogar. Ó, Toprak, não é o nome de um zagueiro turco do Borussia? Tô muito bom de Edgar, galerinha. Me respeita. Cabo, vem tranquilo. Só chora, que bebê. Chora mais. 10 troféus com meu Edguinho, né? Nossa, eu derrotei 5 pessoas nessa partida. Vou pra outra partida, né, galera? Vou jogar várias partidas com vocês aqui, sem corte nenhum. Can't believe I have to do that. Oh, ih, esse cara já vai vir pra cima, ele já vai tomar. Já tomou, meu garoto. Já tomou, cara. Nunca desafio um Edgar. Se for eu, principalmente. Porque eu sou um deus do jogo, do Brawl Stars. Também, né? Todo mundo com um pouco trocando. Quero ver quando ele tiver quase 20. Eu vou subir tanto. Né? Vou subir muito ele. Ó, double kill aqui, ó. Respeito. O Edgar é o melhor brawler do jogo. Tá confirmado. Vou deixar ele quase 50.
vem tranquilo. Vem tranquilo, meu garoto. Vem tranquilo, que aqui é Edgar. Mais 10 troféus, estou muito bem de Edgar aí. 100 inimigos derrotados. Caraca, gente, meu Deus. Tamo muito bem de Edgar. Assim nós seguimos. E vamos ver se a gente consegue botar ele aí, não sei, uma classe maior. Ainda hoje, né? Ainda nesse vídeo, não sei se eu vou ter que conseguir, não vou ter, se tem capacidade suficiente. Mas nós vamos tentar, né? Novo Brawl Pass aí, eu acho. Não. Esse Edgar é muito brabo, gente. Meu Deus, muito brabo. Minha opinião, melhor brawler do mundo. Você deve estar achando aí, é. Cara, tá mentindo, tá zoando com a minha cara, mas, cara. Olha isso, ele recupera a vida quando ele ataca. Então, realmente mesmo, um presentaço. Olha isso, cara, eu não tô nem mais comemorando. Cara, não tô bem. Tipo, tá fácil. A gente carrega sozinho. Que apelação é essa? Tá todo mundo no lugar, o Brock não atira também? Mano, eu sou o melhor jogador de Edgar desse universo. Me respeita. Mano, é o melhor do universo. Que isso, vocês estão vendo aqui, né, galera? Pra você que não coletou o seu Edgar ainda, vai lá coletar. Que eu acho que a atualização começou hoje. Não, acho que foi ontem, na verdade, ontem à tarde. Sai, é o primo. Quem é o primo perto de Edgar, meu garoto? Quem é, é o primo perto de Edgar, cara? Quem é o primo perto de Edgar? Esse moleque, essa Anitta aqui, ela, quem que ela tá achando que ela é? Ela tá achando que ela é o Jack Chan, né? Ela não é o Jack Chan, ela é... Eu sou o Jack Chan. Mentira, eu sou o Edgar. Ó o Bu. Ih, conseguiu fugir. Mas vai tomar também, ó. Esses dois aqui, ó. Vocês dois. O que vocês estão achando que vocês são? Quem, hein? Hein? Edgar, meu garoto. Edgar. O Daryl. Também tá achando que ele é quem? Não clica. Meu Deus. Eu sou o melhor jogador de Edgar. Vou botar ele classe 20 ainda hoje. Ficar tentando. Vou jogar muitas partidas pra tentar botar ele pelo menos classe 15 ainda hoje. Beleza. Nossa, que apelação que é esse Edgar, cara. Que apelação. Nossa, a vida ainda tá com 8 minutos. Parece que tá com 57 minutos. Vamos sair aqui só pra ver quanto de ficha que a gente conseguiu. 42 troféus e 4. Caramba, que isso. Vamos lá, coletar esse caixinha aqui. Imagina eu ganhar um Brawler assim na frente de todo mundo aqui. 10 gemas. Beleza. 3. Ah, não, gente. Não. Isso não pode ser verdade. Ah, tem que vir um brawlerzinho, né, gente? Pra gente comemorar essa vitória. Vamos lá. Mais uma vez. Edgar, melhor brawler do jogo. Bora, galera. Bora. Braga, rapaziada, vamos pra mais uma partida. O vídeo já tá bom, né? Mas mesmo assim, cara, eu vou botar 30 minutos nesse vídeo, bora. Bastante, né? Cara, o Edgar, mano. Olha só. Mano. Ainda não. Que presente da Supercell, cara. Supercell, eu amo vocês. Eu amo a Supercell. Vai tomar, não consegui fazer eles tomarem. Ó, Darko. Aí, ó, os dois ali. Vem pra cima. Toma. Eu sabia, eu ainda avisei.
Beleza, 9 troféus. Não, 8. Falei errado. 8 troféus já é demais, já até. Vamos sair aqui, né? Só pra gente ver. Ah, não, não ganhamos. Achei que a gente ia ganhar. Falta 30 e poucos anos. Vamos lá, galera. Você começa a parar de não falar. Olha o Spike, que lindo esse Spike. Eu tenho um Spike robô lá. Bonitinho, né? Cara, o ataque dele carrega muito rápido. Ele é o melhor do mundo. Ele cura. Quando ele bate, ele, tipo, dá soco e se cura. Mas ele não dá soco, né? Ele faz cachecol. Ah, não. Eu achava que era um Spike. É um low, galera. É um low. Olha esse novo Brawler aqui também. Quem é ele? Perto do Edgar. Ai, morri. Que isso, gente. Um Edgar conseguiu matar o Brawler novo, gente. Mano, que é esse Brawler? Que ele é, mano? Ele era pra ser lendário, mítico, estrangulado. Nossa, nem sei porque também falei estrangulado. Eu não matei o Low? Nossa. Acho que eu matei o Low. Ai, ai, ai. Aí deu ruim. Aí deu ruim. Vem cá, vem, vem. Tô muito concentrado, gente. Ai. Ai, que? Ai, ai. Olha, fugiu de mim. Pra que fugir, cara? Pra quê? Não vai adiantar nada na sua vida. Vou morrer de qualquer jeito alguma hora. Você é o pior da partida, meu garoto. Você tá com um Power Club. Você é louco, esse droga é bem pequenininho, né? Lembra das épocas de Clash Royale aí. E agora pegamos. Pegamos lá um negócio, vamos lá já coletar, ver qual é o nosso presente. Aqui, ó. Caixa grande. Ai, gente, quando vem 3, geralmente não é nada. Só queria ganhar um poder de... Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa pra coletar da última temporada, que eu acho que eu zerei. Ah, não, eu terminei no meio da temporada que eu tinha parado de jogar, né? Verdade. Assim, ruim, né, galera? Vamos lá, galera. A última partida com o Edgar aqui, bola também, beleza? Muito bravo. Edgar. Poderia ser Deus Edgar. Oh, o cara já. Sprout, cara. Quem é Sprout perto de Edgar? Se bem que Sprout. Um dos meus brawlers preferidos também. Eu adoro o Sprout. Acho que ele é muito brabo. Ai, ai. Sai. Sai. Sai, eu não vou morrer pro Sprout. Eu não vou morrer pro Sprout. Não vem que não tem. Cinco brawlers restantes? Só. Tome. Cinco também, né? O que eu fui fazer? Eu sou uma desabadada. Galera, galerinha, esse foi o vídeo. Eu espero muito mesmo que vocês tenham gostado. Provando aí o novo Brawler. Ver se ele é bom. 14 minutos de vídeo, beleza. Então, tchau, galera. Fui!